Esse é o grupo Intanto Ridemo. E se você, assim como eles, também é descendente de imigrantes italianos, certamente conhece e sabe o gosto que tem o radicchio. Se não faz a mínima ideia, então fica ligado no programa de hoje que a gente explica para você. O programa Rede de Olhares é uma produção da UX TV, emissora da Universidade de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, e parceira do canal Futura. No programa de hoje, a missão de todos que participam aqui do programa comigo é mostrar para você que não conhece o radicchio, apresentar ele, saber de onde é que veio. E para começar esse nosso bate-papo, eu vou conversar então com a Rosana. Para saber, né, Rosana, é uma salada verde muito apreciada em regiões de colonização italiana, como a Serra Gaúcha. Por aí a gente já tem um indicativo da origem aí dessas folhas? Sim, veio com os imigrantes italianos. É um gosto cultural. Então é um prato tradicional, uma salada tradicional que acompanha diversos pratos, além do galeto ao primo canto. Galeto ao primo canto, que inclusive é patrimônio imaterial aqui da cidade de Caxias do Sul, né? Primeiro patrimônio imaterial da cidade de Caxias do Sul. Uhum. E o radicchio, ele seria o quê? Seria um acompanhamento desse prato? Um acompanhamento tradicional. Ele não seria galeto ao primo canto se não tivesse esse acompanhamento junto. Ele acompanha diversos pratos, ele está em diversos momentos do colono italiano. Mas ele, de forma especial, no galeto ele tem que estar junto, que marca a nossa região. E servido com bacon ainda. No começo era toicinho frito, agora é com bacon. Muito bem. Ana, comidas como essa, como o radicchio, ele fala muito sobre a cultura também, né, de uma cidade, de uma região, de um povo. Olá. Bem, como a professora estava falando, né, ele é um produto cultural, né, ele tem um gosto cultural. Então, ele vem com todos os imigrantes italianos, né, independente do lugar onde eles se instalam, aqui no Sul ou em outros lugares do Brasil. Mas aqui, ele se torna uma característica fundamental da cultura italiana e ele vem, ele é um produto com origem e que vem se repercutindo na sociedade atual. Então, hoje, o galeto, como ela traz o galeto primo canto com o radicchio, a gente vai olhar no histórico, ele vai passar de família em família, sendo um acompanhante nas refeições diárias, seja no café, no almoço ou no jantar, porque ele serve para tudo, né? Ele também passou a ser uma herança das famílias, então, quando eles iam de uma colônia antiga para uma colônia nova, sempre que possível eles levavam as mudas de radicchio, porque era o radicchio que acompanhava a origem da família. Então, eu já vi comunidades que estavam em busca do radicchio, que era originário daquela região deles, e que ele sabia que uma família lá, não sei onde tinha, e se ele ainda iria conseguir essa semente, que seria uma semente crioula, né? Então, eu acho que o radicchio, ele fala de um momento histórico muito interessante, é onde ele passa a ser patrimônio, né? Onde entram as questões do turismo, que ele passa a ser um prato de consumo turístico que identifica regiões, identifica pessoas, né? Muito bem. Já que a gente está falando, então, sobre turismo, eu vou conversar aqui com a Flávia e o Álvaro, que são donos de uma galeteria no município de Monte Belo do Sul, né? Eu quero saber de vocês, tem muita gente, Flávia, Álvaro, primeiro, tem muita gente de fora, de outros estados, que vem conhecer essa culinária que a gente tem aqui na nossa região? Claro, nós temos um objetivo com o restaurante Nona Matilde, lá em Montebello do Sul. A característica do Vale dos Vinhedos, como a gente ouvia, aquela história, né, da nossa imigração, ela está presente aí. E muitos visitantes do centro do país, Grande Porto Alegre, estrangeiros, procuram a nossa gastronomia, né? E nós optamos lá no restaurante por fazer uma gastronomia típica regional. Muitos falam da gastronomia italiana. Não é a gastronomia italiana. É a nossa gastronomia. A gastronomia típica regional. E lá se come o radicchio, se come o capelete, a polenta, que é o prato talvez mais tradicional da culinária italiana. E a nossa proposta, né? O prato da nona. Por isso que a gente, além de fazer uma homenagem à nossa nona Matilde, o nosso cardápio é também relacionado àquilo que ela fazia, que todos os imigrantes ou descendentes de imigrantes faziam. Então essa é a nossa proposta no Nona Matilde. E essa culinária toda também, ela dá origem a várias festas aqui na região, né? Sim, pois é. Porque o radicchio também está presente. Bem lembrado. Nós temos o polentaço lá, vamos supor, em Monte Belo do Sul, ou os festivais coloniais italianos. O radicchio não pode faltar, né? Como não pode faltar o tortei, como não pode faltar o bigoli, né? Que muitos chamam espaguete. Então essas festas regionais, elas não podem morrer justamente para
para manter viva essa nossa cultura. Bem, vou pegar emprestado aqui o microfone para falar com a Flávia. Flávia, e aí? Lá na galeteria, como é que vocês costumam servir o radicchio aí para quem vai conhecer as primeiras vezes aí? Bom, primeiramente o radicchio não pode faltar na mesa, né? É o prato mais pedido depois da polenta, né? Então, a gente serve lá o radicchio com bacon. Tem a variação da cebola, que a gente serve na mesa, porque nem todo mundo gosta de cebola, mas, enfim, é uma variação. Tem também o radicchio cotti, que é o radicchio cozido, né? Que é um prato bem típico que veio com os imigrantes. Hoje não se difunde mais isso, né? Mas, enfim, é um prato menos elaborado. E é um prato que, enfim, vem acompanhando aí os imigrantes italianos já há bastante tempo. Inclusive, muitas famílias, a primeira coisa que plantavam era o radicchio. Era o radicchio. Na tua família foi assim, mais ou menos? Com certeza. Meu pai tem uma família de 12 irmãos. E ele sempre conta que a nona dele, no caso a minha bisnona, eles foram criados com leite, polenta e radicchio. Eram as três coisas básicas que eles tinham. E o radicchio sempre acompanhou. Muito bem. Não esse, né? O pissacá. É, falando nisso, tem uma pessoa que eu acho que conhece muito bem o pissacá. Vou falar com ela então aqui agora. Tudo bem, dona Gemma? Pode pegar o microfone. Tudo. Dona Gemma, tem vários tipos aqui de radicchio que a gente trouxe hoje para mostrar para quem não conhece, que está em casa. Qual o tipo mais comum que a senhora cultiva lá na horta? Não, tem o pissacá, nós se juntava mais na roça. Que dava no nas meio roças. Do mato mesmo. Sim, o pissacá. Então, olha como que se eu estava falando também hoje. A nona passava para da mãe, da nona vinha para a mãe, e para a mãe passava para nós. O pissacá, ele é um pouco amargo, dizia. Bota duas colheres de açúcar quando cozinha. Porque o açúcar também era medido para esparanhar, né? Que dizia esparanhar, que era apopar. E depois o outro tradicional, ele de semear na horta e cortar com a faca e juntar dentro da bacia, ali era uma baciada por dia. Aí ia tudo no almoço. Ia tudo. Certo. Tá certo. E o que quer dizer pissacá? Olha, pissacá diz porque estava em volta assim, alguém mija em cima. E é um cão, né? Um cachorro, no caso. É um cachorro. Agora, pissacá. Eu sempre senti o radicchio, pissacá. Mas eu, radicchio e cotti, não passo uma semana sem me fazer radicchio e cotti, polenta mola e formaggio à milanesa. Esse é o cardápio. Coisa boa. Então, olha, tá, te digo que ninguém come o resto porque não sobra. Muito bom, dona Gemma, muito obrigado. E aí, Gabriela, saladas como essa, né, que nem o pissacá, o radicchio de modo geral, a rúcula também, são folhas que têm um certo amargor. Isso traz algum diferencial com relação aos outros tipos de salada, como alface ou não? Sim, esse gostinho mais amargo, Roger, ele é devido a algumas substâncias presentes na seiva, né, da planta, que são responsáveis por algumas propriedades nutricionais, como propriedade antioxidante, propriedade diurética. Muito bem. E o consumo de salada, ele tem que ser regular, entrar na dieta mesmo da pessoa para ficar, né? Com certeza. Entre o radicchio, né, e todas as outras hortaliças, legumes, é bem importante estar consumindo sempre numa quantidade diária, né, de 3 a 4 porções por dia, em função da quantidade de fibras, vitaminas e minerais. Bem importante ressaltar que o radicchio apresenta uma propriedade bem importante de vitamina A, vitaminas do complexo B e vitamina C. Muito bem. E para quem nunca comeu radicchio, para quem não conhece o... Para a gente explicar um pouquinho, o amargor dele é parecido com o da rúcula, de repente um pouquinho menos, um pouquinho mais? Isso, bem parecido com o da rúcula, semelhante ao agrião também. Dependendo da espécie do radicchio, também vai mudar o gostinho amargo. Mas vale a pena, tem diversas preparações que a gente consegue estar deixando ele um pouquinho mais suave, para quem não é muito adepto ao gosto amargo dele. Muito bom, a gente vai mostrar daqui a pouquinho isso, porque no segundo bloco a gente também vai falar com o chefe da Escola de Gastronomia aqui da Universidade de Caxias do Sul. Mas, por enquanto, eu vou chamar o grupo Intanto Ridemo aqui. Vamos fazer mais uma música, pode ser? Enquanto isso, a gente vai indo para o intervalo. Você não sai daí. Já, já a gente volta. Maridade.
Uma, tu não tem uma picanha gorda aí pra nós? Não, mas um bifinho na chapa, é. Estamos falando desse lado. Ligeiro. Eu tô assustado aqui, porque só fica falando. Ô, Radite! O quê? O que tu tá incomodando ele, é? Mas eu vi o cozinheiro aqui, vim ver, né? Se não tinha uma carninha gorda. E eu tô assustado, Gênero, porque estão falando em como comer o Radite, como saborear o Radite, pelo amor da guarda. Tô ficando nervoso, é. Mas Radite, não! Não é tu, animal! É a comida, a verdura, Radite, é! Ah, aquelas frutas lá que a gente come. Não é fruta, é verdura! Tem outra. O médico disse pra tu largar essa coisa de carne gorda, bife gordo, é mudar de hábitos. Eu tenho que mudar de médico. Ele tá louco, é? Mas eu como Radite nas refeições. Eu como bacon com Radite. Mas é Radite com bacon? Não, é bacon com Radite. Eu faço um bacon, boto um Raditinho polvilhado em cima, assim, ó. Só pra dar um gostinho. Mas por isso que tu me passa mal depois, é? Tem que ter uma alimentação saudável, Radite. E outra? E o vinho, é? O que tem o vinho agora, é? O doutor disse pra tu te afastar do teu álcool. Álcool é um inimigo. Não, o homem que foge dos inimigos é um covarde. Por isso que eu me tomo vinho. Pra mostrar o quanto eu sou corajoso, é? E tu fica se metendo aqui nas minhas coisas, é? Eu tô aqui falando com o homem, ele ia fritar um bife aqui pra mim. Agora calma, tu... calma, calma. Vamos parar então. Deixar pra brigar em casa depois, né? Pode ser? Sim, é, pode, pode. Desculpa, certinho. Viu? Ele... Não, tudo tranquilo. Ele foge do Radite, ele só quer o bacon. Tá certo, mas então hoje vamos falar do Radite. Vamos voltar pro Radite? É, o outro, né? Não eu. O outro. Ah, pode bom, ser? Então tá, pode mas ser. Mas então faz assim, ó. Vamos falar agora com os atores, pode ser? Vamos dar tchau pros personagens. Vamos chamar eles. Pode, então. Pode. Vamos chamar. Chama eles ali, então. Chama, vamos então. Chamar. Então, tá. Com licença. Vai para ali. Assim. Isso. Ah. Agora sim, a gente tá aqui com o grupo de teatro Ueba, que tem a peça no Radite, o Jonas e a Aline. Quase fugiu o teu nome agora. De Genoveva. De Genoveva pra Aline, quase misturei tudo agora. Gente, vocês fazem a peça do Radite. Esse cenário, toda essa cultura italiana que faz parte, né, da nossa região aqui, é muito rica também para estar em cima do palco, tá demonstrando para quem não conhece também. Tem muita identificação, né? A gente sempre brinca que os personagens Radite e Genoveva já são folclóricos, né? E todo mundo na família tem um Radite e tem uma Genoveva. O Radite lá, o beberrão, né? A Genoveva mais mandona, mais briguenta. E foi um baita trabalho de ator para mim, porque eu não bebo, como só comida saudável, então foi... Foi, encontrei bem o personagem. É, né, Jonas? É, não é assim. Jonas, e falando em personagem, como é que foi, surgiu a ideia aí de montar esse espetáculo, que é baseado inicialmente aí numas tirinhas bem famosas que a gente tem aqui na cidade, né? É, então, foi a gente teve uma ideia de fazer um projeto baseado na a figura do palhaço inserido na relação do casal. E quando a gente foi em Porto Alegre, que o nosso diretor é lá de Porto Alegre, o Gilmar Messias, ele olhou e disse, não, eu conheço esses dois tipos aí. E ele veio com o livrinho do Radite e entregou, né, do Iote. Aí a gente falou com o Iote topou, né, essa parceria aí. E aí estão os personagens, já faz quatro anos que a gente está apresentando no Rio Grande do Sul inteiro. Assim. Muito bem, lotando salas por aí. Muito bom o trabalho de vocês, parabéns. Bom, gente, olha só. A nossa equipe de reportagem, então, foi conhecer o autor do Radite e foi saber aí como criador e criatura muitas vezes podem se confundir, olha só. Na Serra Gaúcha e praticamente em todo o estado, um dos Radites mais famosos é a criação do cartunista Iote. É um personagem que é uma espécie de síntese do nosso colonão, né? Do gringão, do italiano. Adora beber vinho, adora farra, odeia o trabalho. E tem a mulher, a Genoveva, que é o que bota ele nos trilhos. É o obstáculo entre ele e um garrafão de vinho. E o nome Radite não é uma simples coincidência. Foi inspirado na planta. Tem, inclusive, a primeira tira aqui. Ele come uma folha de Radite e se transforma no Capitão Radite. Uma bobagem, mas depois ele ganhou a vida e continuou com o nome Radite. Uma das características do personagem é o sotaque, ou melhor, sotacom, como ele mesmo denominou. Eu inventei o que eu chamo de sotacom, que é uma nova linguagem. É assim, tu pega a fonética
dos colonos e traz para a grafia. Tu faz ele... palavras que terminam com ão, tu coloca on. Palavras que terminam com on, tu coloca ão. Onde vai o R, bota dois. Onde vai dois, bota um. Caroça, pega caroça e busca reia. Né? Então o sotacom é isso aí. É a maneira com os colonos se fala, assim, do jeito que eles se falam. Do jeito. A relação é tão próxima que o personagem é confundido com o criador. Depois que eu fiz alguns programas de TV, as pessoas não me chamam mais de iote, né? Ó, o Oradip, aquele ali é o Oradip. As mães querem apresentar para os filhos, assim, olha, esse é o Oradip. Eu digo, não sou o Oradip, eu sou o cara que criou o Oradip. Mas, digo, aí, né, até explicar que focinho de porco não é tomada e tal, é pronto, foi, sou o Oradip. Tá aí, da salada para os quadrinhos, para os teatros e tudo mais. E aí, Adriano, mas o Hadit Salada tem várias formas de se preparar também, né? Sim, o pessoal tem o costume, né, de trabalhar as folhas muitas vezes de forma crua, né? E a gente está trazendo uma versão aqui, cozida, né, com outras variedades também de radicchio, o radicchio Verona. Pois é, esse daqui é um pouco diferente, né, porque ele vem como se fosse parecido um repolho, né, uma mistura dos dois, mais ou menos. Ele também é da família das folhas, nós vamos combinar junto com o radicchio tradicional, radicchio Verona. Na Itália tem, inclusive, aquilo como se assemelha aos vinhos, né, onde se produz o radicchio de Treviso, de Verona. Na região de Treviso, por exemplo, ele é como uma denominação de origem, assim, né. Tá. Para produzir o tal do radicchio lá, eles levam tão a sério isso que tem que ser nas regiões. E as formas mais tradicionais de se preparar o radicchio hoje na salada é realmente com o bacon, tem outros ingredientes? Então, o que a gente tem que cuidar é o que foi dito anteriormente, ele tem uma característica muito amarga. Então, para quem está acostumado, fica fácil consumir todo dia, né? Mas quem consome eventualmente, a gente tem que trazer outras notas, outros sabores também para combinar, para tirar um pouco o amargor e trazer outras fontes de sabores, ácidas, doces, aí facilita e o pessoal acaba agradando, né? E a dica também é tirar, de repente, o caule também desses que são mais amargos? Os caules têm essa característica mais amarga mesmo, mas como a gente vai passar pelo fogo e também vai fazer uma espécie de uma vinagrete aqui com vinagre balsâmico, azeite de oliva, mel. Então, a ideia é que, de fato, esses outros sabores, com o cogumelo portini, que é muito apreciado pelos italianos também, tentar fazer essa composição para que diminua esse amargor e traga, né, todas essas nuances. Vou fazer o seguinte, então. Vou deixar você trabalhando aí, pode ser? Obrigado. No finalzinho do programa a gente volta para ver como ótimo. Que ficou. Obrigado. Tá certo? Enquanto isso, eu vou falar aqui com o Fernando, que é estudante de agronomia aqui da universidade. Fernando, e daí? O radicchio, de forma geral, ele parece ser uma folha bem comum, né? Não precisa, não demanda tantos cuidados. Sim. Como foi comentado aqui, é de origem da Itália, veio com os imigrantes italianos para cá, né? Até porque a nossa temperatura é muito parecida com a de lá. Ele se adapta muito bem a 12, a 25 graus, no caso, né? Hoje já tem estendidos aí bastante com hidropônicos também nessa situação. E como ele tem um fácil manejo, é difícil a dona de casa que não tem no seu canteiro um pé de radicchio. Então não tem uma situação assim, tem que ser atencioso. Claro, tem que ter um cuidado certo, né? Uma atenção pelo menos com a rega, de repente, nos primeiros dias ali da semeadura? Ah, isso é importante para qualquer planta, no caso, né? A água é fundamental, é isso que tu tá querendo dizer, isso. No caso, né? Mas ele é muito adapto. No caso, ele não é não chega a ser uma planta exigente ao extremo, como a gente também pode ter uma outra situação nas lavouras, né? Encontrava perdido, muitas vezes, o pé de radicchio, no caso, né? Então, ele não é uma cultura muito exigente. Tá certo. Obrigadão, Fernando. Rosana, e aí? Essas formas de manejo aí que o Fernando estava falando, inclusive, é apresentada na mesa, né, dos restaurantes típicos aqui da região, de diferentes formas também, né? Também. Tu sabe que o galeto, ele impulsionou várias áreas da economia. E uma delas, nós temos agricultores especializados em radicchio. Então, eles fornecem para as galeterias, desde o radicchio do primeiro corte, que eles chamam, que é um bem pequenininho, novinho, que agrada esse paladar mais jovem, até os radicchios mais maduros. Então, é bem interessante ver assim que agora a oferta já não é só o radicchio tradicional, é o de primeiro corte também. Pois é, essa diferença se dá justamente na hora do corte, né? De colher ele novo ou deixar passar um pouco mais. Exatamente. Eu não saberia te dizer quantos dias, mas eles chamam o radicchio do primeiro corte.
Aí ele já sabe o que é, ele vai vindo com aquele tamanhinho pequenininho de 12 centímetros. Muito bem. E, Gabriela, e a digestão aí da salada, de modo geral, no caso do radite, ela depende bastante da mastigação, né? Isso, como são alimentos ricos em fibras, eles precisam ser mastigados, né, bastante mastigados, porque eles têm uma digestão um pouquinho mais lenta, e é isso que vai dar a sensação de saciedade, e vai estar auxiliando também no trânsito intestinal. Muito bem, eu quero saber então aqui do pessoal que está por aqui, pode passar o microfone aqui, seu nome? João Antônio. Pode segurar aqui, seu João Antônio. Seu João Antônio, e daí, o consumo de radite recorrente aí na sua casa, como é que é? Bastante, bastante. É alface, tem radite, tem tomate, tem de tudo. É, e o senhor costuma plantar também em casa? Sim, costuma ter a gente planta, tá. Tem uma estufa, né? Tem uma estufa? É. E quais, tem alguns períodos do ano assim que o senhor costuma plantar mais ou o ano inteiro? O ano inteiro, é só botar água e irrigar bem com adubo, terra boa, né? Muito bem. E tem uma lua certa para plantar ou não? Não. Lua não precisa olhar muito nessas horas. A gente não olha isso aí. Tá certo. Deixa eu falar também. Nome do senhor? Meu é José, popular Tibúrcio. E daí, seu Tibúrcio? Recorrente também o uso do radite? Ah, com certeza. Ela não pode faltar, né? Porque a gente tem essa saúde, eu acho, por causa disso, que antigamente era isso aí, né? Que a gente achava esse pisacá, a gente quando roçava o mato, né? Roçava o mato naquele estoco podre, quando começava a apodrecer, a gente encontrava esse tal de pisacá. Então a gente levava para casa e a mãe lavava com jeitinho e depois aquilo ali era, né? A polentinha ia embora, né? E quais desses tipos que a gente trouxe aqui hoje para mostrar no estúdio que o senhor mais aprecia? Olha, salada diz que tudo ela é boa, mas eu acho que o pisacá é o verdadeiro ainda, né? Porque é mais original, eu acho ainda, porque ele vem do mato, né? Tem o caseiro, hoje em dia tem o caseiro, mas aí ele tem que ser um pouco tratado, eu acho, né? Eu acho que ainda o verdadeiro mesmo é o pisacá, né? Ana, e aí? Esses símbolos, digamos, culinários que a gente tem aqui na nossa região, elas servem, inclusive, para fomentar o turismo, né? Eu acho que sempre pode, né? Principalmente quando a gente tem um planejamento turístico que leva em consideração as outras áreas. Como a professora antes estava dizendo, a alimentação é uma área que envolve várias outras, né? Então, ele pode ser muito melhor aproveitado desde o ponto de vista de ser uma produção ecológica, orgânica, saudável, enfim, por ter essa memória, né, do radite, por ser efetivamente incorporado como produto de consumo. E essas identificações locais, elas são fundamentais para que o turismo realmente se aproprie. E aí a gente fala assim, é autenticidade de realidade mesmo, né? A gente não está só em busca do radite do mato, porque hoje é inviável a gente fazer isso numa galeteria. Mas eu acho que essa questão da origem do significado e de ser um consumo consciente ecologicamente é fundamental. Adriano, e aí? Como é que está esse prato especial de hoje com radite? Então, fizemos a composição, então, né? Azeite de oliva, uma refogada simples com cogumelo portini, o radico verona, tomilho. E aí, depois deles todos refogados, a gente fez uma vinagrete, azeite de oliva, vinagre balsâmico e mel. E aí isso regou, né? No final, a gente adicionou as folhas verdes, então, para dar aquela pequena, aquele pequeno cozimento, para deixar ali um pouco de crocância e esses sabores aí, então, entre o amargo, o doce, o ácido. Lembrando, né, que quem quiser informações aí sobre esse prato que o Adriano preparou aqui, encontra na nossa página no Facebook. E quem quiser saber mais sobre a programação da UXTV, encontra no site uxtv.com.br. O programa de hoje vai ficando por aqui, mas é claro que a gente vai deixar vocês no som. Já está se levantando, né, Dona Gemma? Porque já sabe, né? Isso aí, o grupo Intanto Ridemo, e a gente se vê numa próxima. Até mais! O que tem a rosa tão desfolhada? Foi o sereno da madrugada. O que tem a rosa?